Olá, amigos! Estamos de volta com a série Estudando a Bíblia à Luz do Amor de Deus. O tema que vamos estudar hoje é Acerca do Milênio. O que vai acontecer durante um período de mil anos? O propósito do estudo de hoje é vindicar o caráter de Deus diante dos remidos e, por fim, diante dos ímpios. Se nós formos ler nossa Bíblia de maneira bem atenta, Vamos perceber que a Bíblia sempre fala de um juízo, de um juízo. Mas o juízo na Bíblia é definido em três fases. A primeira fase é a fase na qual nós estamos vivendo hoje, um juízo investigativo. Deus está investigando para saber quem está apto ou quem não está apto, quem rejeitou a sua salvação. Temos a segunda fase de um juízo, que a Bíblia relata também, o juízo comprovativo. É justamente a fase do milênio que vamos tratar hoje. E temos o juízo executivo, que ocorrerá pós-milênio. Vamos nos ater especialmente hoje a segunda fase do juízo, o juízo comprovativo, ou o milênio no céu. Jesus, quando esteve nessa terra, falou acerca de dois tipos de ressurreição. Vamos ler. Em João capítulo 5, versículos 28 e 29, a Bíblia nos fala Não vos maravilheis disto. Porque vem a hora em que todos os que estão nos sepulcros ouvirão a sua voz. E os que fizeram o bem sairão para a ressurreição da vida. E os que fizeram o mal. Ou seja, há uma investigação aí para saber se a pessoa fez o bem ou o mal. Os que fizeram o bem sairão para a ressurreição da vida e os que fizeram o mal para a ressurreição da condenação. E em Atos 24, 15, nós temos o seguinte. Tendo a esperança em Deus, como estes mesmos também esperam, de que há de haver ressurreição de mortos, assim dos justos como dos injustos. Então, a Bíblia nos fala sobre ressurreição da vida e ressurreição para condenação aqueles que estão em Cristo e aqueles que estão sem Cristo. Em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículos 16 e 17, nós lemos acerca daqueles que estão em Cristo. Diz o seguinte: Porquanto o Senhor mesmo, dado a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Portanto, a primeira ressurreição trata daqueles que morreram em Cristo, ou seja, os justos. Os justos tomarão parte na primeira ressurreição. No capítulo 20 de Apocalipse, nós temos muitas descrições acerca do milênio. Vamos entender como funciona o milênio, o que acontece no pós-ressurreição. Apocalipse 20, versículo 4. Diz: Vi também tronos, e neste sentaram-se aqueles aos quais foi dada a autoridade de julgar. Vi ainda as almas dos decapitados por causa do testemunho de Jesus, bem como por causa da palavra de Deus, tantos quantos não adoraram a besta, nem tampouco a sua imagem, e não receberam a marca na fronte e na mão, e viveram e reinaram por Cristo durante mil anos. Interessante que João viveu um juízo forjado dos homens aqui nesta terra, e agora ele vê os justos julgando, os justos sentados no trono de Deus. Vejamos o que acontece em Apocalipse capítulo 20, versículo 5. O que acontece aos que morreram sem Cristo? A Bíblia diz, os restantes dos mortos não reviveram até que se completassem os mil anos. Esta é é a primeira ressurreição. Ou seja, os ímpios, eles não tomam parte na primeira ressurreição, eles não revivem, eles continuam mortos. Meus amigos, é aqui nesta terra que nós nos casamos com Cristo e Deus agora quer nos levar para o céu para lá viver de maneira mais íntima, viver a nossa lua de mel com Ele e conhecer os seus desígnios, conhecer como Jesus. Como Deus julgou este planeta? Nós precisamos do milênio, porque imaginem só, quando chegarmos no céu, nós teremos grandes surpresas. Talvez a primeira grande surpresa é: eu estou aqui? Uma segunda grande surpresa é: Fulano está aqui? Mas Fulano que teve uma vida tão perdida, tão cheia de, de problemas, de pecado, como que ele chegou aqui? Ou talvez pior. Beltrano não está aqui? Como que ele não veio? Parecia um santo, vivia de maneira piedosa, ajudava as pessoas. Deus quer esclarecer cada dúvida do nosso coração. E teremos mil anos para entender como foi que Deus operou os seus juízos aqui na terra. A pergunta é: o que Satanás vai estar fazendo durante esse período? A Bíblia nos diz. Apocalipse 20, de 1 a 3, diz o seguinte. Então vi descer do céu um anjo, tinha na mão a chave do abismo e uma grande corrente. Ele segurou o dragão, a antiga serpente, que é o diabo, Satanás, e o prendeu por mil anos. Lançou-o no abismo, fechou-o e pôs selo sobre ele, para que não mais enganasse as nações até se completarem os mil anos. Depois disso, é necessário que ele seja solto por pouco tempo. A função de Satanás é enganar. E durante mil anos, no entanto, ele não vai mais conseguir fazer isso. Por que ele não conseguirá fazer isso? Porque os mortos, sem Cristo, não vão reviver. Não haverá quem enganar. Os justos, os que morreram em Cristo, estarão no céu. E Satanás estará como que preso pelas circunstâncias aqui. Tudo que Satanás mais queria era o trono de Deus. E deve doer muito no coração dele ao perceber que agora são os justos. Que estão assentados no trono de Deus. Deus quer que eu e você nos assentemos no trono em que Ele preparou lá no céu. Apocalipse capítulo 3, versículos 20 e 21, nós temos um convite de Cristo para isso. Jesus concedendo o seu trono aos justos, diz: Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e cearei com ele, e ele comigo. Ao vencedor, dar-lhe-ei sentar-se comigo no meu trono, assim como também eu venci e me sentei com meu Pai no seu trono. A essência do milênio é que nós vamos ver as coisas a partir da ótica de Deus. E Paulo fala uma coisa semelhante no livro de Romanos. Paulo diz o seguinte: Nós seremos co-herdeiros com Cristo porque não recebestes o espírito de escravidão para viverdes outra vez atemorizados, mas recebestes o espírito de adoção, baseados no qual clamamos, Abba Pai, o próprio Espírito testifica com o nosso espírito, que somos filhos de Deus. Ora, se somos filhos, somos também herdeiros, herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo. Se com Ele sofremos, também com ele seremos glorificados. Deus vai dar aos justos a autoridade para julgar. Agora atentemos para o seguinte: a Bíblia fala de como a terra estará durante a fase do milênio. No livro de Jeremias, nós lemos a condição da terra durante esta fase. Jeremias, capítulo 4, versículos 23 a 27, diz o seguinte. Olhei para a terra, e ei-la sem forma e vazia, para os céus, e não tinham luz. Olhei para os montes, e eis que tremiam, e todos os outeiros estremeciam. Olhei, e eis que não havia homem nenhum, assim como o milênio, e todas as aves dos céus haviam fugido. Olhei ainda, e eis que a terra fértil era um deserto, e todas as suas cidades estavam derribadas diante do Senhor, diante do furor da sua ira. Pois assim diz o Senhor: Toda a terra será assolada, porém não a consumirei de todo. Deus avisa que a terra vai ser assolada. Durante a fase do milênio, a terra vai estar numa condição de ser recriada, na mesma condição em que ela se encontrava quando da criação, no capítulo 1 de Gênesis. Às vezes, muitas pessoas dizem que nós não temos condições de julgar nada, que. Como que vamos estar no céu julgando alguma coisa no milênio? Mas essa não é a linguagem da Bíblia. Paulo, em 1 Coríntios, fala acerca de um julgamento que nós sim vamos participar. Diz o seguinte: 1 Coríntios capítulo 4, versículo 5. Portanto, nada julgueis antes do tempo, até que venha o Senhor. O qual não somente trará à plena luz as coisas ocultas das trevas, mas também manifestará os desígnios dos corações. E então cada um receberá o seu louvor da parte de Deus. E em 1 Samuel nós lemos o seguinte: O Senhor disse a Samuel: Não atentes para a sua aparência nem para a sua altura, porque eu rejeitei. Porque o Senhor não vê como vê o homem. O homem vê o exterior, porém o Senhor o coração. Paulo está nos alertando para não julgarmos nada antes do tempo, porque hoje nós só vemos o exterior. Mas Deus vê o coração. Mas esse antes do tempo, Paulo explica quando é o tempo. O tempo é até que o Senhor venha. Ou seja, quando o Senhor vier, Deus vai permitir que nós vejamos os desígnios do coração do homem, as intenções por trás dos atos de cada um aqui nesta terra. Na verdade, ainda em 1 Coríntios, Paulo diz o seguinte acerca do julgamento. Ou não sabeis que os santos hão de julgar o mundo? Ora, se o mundo deverá ser julgado por vós, sois acaso indignos de julgar as coisas mínimas? Não sabeis que havemos de julgar os próprios anjos? Quanto mais as coisas desta vida? Os santos hão de julgar o mundo. Os santos hão de julgar os anjos caídos. Em Apocalipse 14, 12, nós vemos que os santos são aqueles que guardam os mandamentos de Deus e aqueles que têm a fé de Jesus. Na verdade, meus amigos, nós estaremos julgando os juízos de Deus. Mas você deve estar se perguntando: o que será que ocorre depois do milênio? A Bíblia fala. Quando, porém, se completarem os mil anos, Satanás será solto de sua prisão e sairá a seduzir as nações que há nos quatro cantos da terra. Agora sim eles vão ressuscitar. Gog e Magog, a fim de reuni-las para a peleja. O número dessas é como a areia do mar. Marcharam então pela superfície da terra e sitiaram o acampamento dos santos e a cidade querida. Desceu, porém, fogo do céu e os consumiu. Imagine a cena. Deus desce com a cidade santa e Satanás sai a enganar, a seduzir todos os habitantes da Terra, todos os maus, todos os ímpios reunidos numa mesma época, num mesmo momento. Mas é interessante notar que a Bíblia nos dá uma descrição acerca desta cidade. Esta cidade é feita de pérolas preciosas. Uma das pérolas mencionadas é a pérola de jaspe. E diz que o seu fulgor era semelhante a uma pedra preciosíssima, como pedra de jaspe cristalina. E diz também que o primeiro fundamento da muralha é de jaspe. É interessante notar que essa muralha feita de jaspe era uma jaspe cristalina ou seja, aqueles que estão dentro da cidade, os justos, conseguem ver aqueles que estão do lado de fora da cidade. E aqueles que estão do lado de fora, por sua vez, conseguem ver os que estão dentro. Eu não sei, mas certamente nós teremos cenas tristes assim. Um pai entre os justos e os seus filhos entre os ímpios. Ou um, a esposa dentre os justos e o marido dentre os ímpios. Imagine quão triste deve ser esse momento onde justos e ímpios vão se ver, mas já não haverá mais nada o que fazer. A Bíblia diz o que acontece com eles nesse momento. A vinha de Deus, Isaías capítulo 5, de 1 a 7. Agora cantarei ao meu amado o cântico do meu amado a respeito de sua vinha. O meu amado teve uma vinha num outeiro fertilíssimo, sachou-a, limpou-a das pedras e a plantou de vides escolhidas, edificou no meio dela uma torre e também abriu um lagar. Ele esperava que desse uvas boas, mas deu uvas bravas. E Deus agora diz: Agora, pois, ó moradores de Jerusalém e homens de Judá, julgai-vos, peço, entre mim e a minha vinha. Que mais se podia fazer ainda a minha vinha, que eu não lhe tenha feito? E como, esperando eu que desse uvas boas, veio a produzir uvas bravas? Agora, pois, vos farei saber o que pretendo fazer a minha vinha: tirarei a sua sebe. Para que a vinha sirva de pasto, derribarei o seu muro para que seja pisada. torná lei em deserto, não será podada nem sachada, mas crescerão nela espinheiros e abrolhos. As nuvens darei ordem que não derramem chuva sobre ela, porque a vinha do Senhor dos Exércitos é a casa de Israel, e os homens de Judá são a planta dileta do Senhor. Este desejou que exercessem juízo, e eis aí, quebrantamento da lei. Justiça, e eis aí, clamor. O que mais poderia ser feito? Afinal de contas, a Bíblia nos diz que Deus honra a nossa decisão. Em Provérbios, capítulo 8, versículo 36, nós lemos: "Mas aquele que de mim se afasta, a si mesmo se agride. Todos os que me odeiam, amam a morte." Meus amigos, Deus honra a nossa decisão. Chega um momento no nosso estágio, na nossa vida, que Deus vai permitir com que você siga com a sua vontade. No final dos tempos, só haverá dois grupos de pessoas. Aqueles que dirão a Deus, seja feita a tua vontade, e aqueles a quem Deus dirá, seja feita a tua vontade. Em que grupo você deseja estar? Se você deseja estar no grupo dos Remidos, no grupo dos Salvos, no grupo que vai ver durante mil anos como Jesus, como Deus julgou, eu convido você para curvar sua cabeça e falar com Deus. Querido Pai que está nos céus, muito obrigado, Senhor, por ser um Deus tão amoroso, tão bom, Senhor. Muito obrigado por permitir que os justos, que os remidos, vejam como tu julgaste, Senhor, para que não fique nenhuma dúvida diante de todo o universo que justos e verdadeiros são os teus caminhos. Abençoa-nos, Senhor, guarda-nos com o teu poder e nos vá conduzindo à vida eterna. Em nome de Jesus. Amém. Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, Envie-nos um e-mail para contato.fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos Fatos Incríveis da Profecia Bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.